Você já ouviu algum comentário em relação ao seu corpo? Tá magrinha demais, ou então engordou, nossa, ganhou uns quilinhos, enfim. Quem nunca passou por isso? Isso já é difícil para as pessoas comuns, imagine para os famosos, imagina para quem está mais exposto. Viemos conhecer hoje aquele que cuida do corpo dos famosos. Está aqui o Júlio, que é personal aí de várias estrelas, está aqui treinando o DJ Neto, que participou da última edição da Fazenda. Vou falar com o Júlio primeiro, porque eu quero saber a verdade já. Se eles reclamam muito, como é que é? Conta ali pro pessoal. Bom, o Neto, no caso do Neto. O Neto, ele é um cara bastante disciplinado. Graças a Deus, a gente não tem esse problema com ele. Ele, no caso, teve o carnaval agora. Foi bastante intenso, mesmo lá de Salvador, no Rio, onde ele tava fazendo, passando o carnaval dele. Ele me ligava, e aí, Júlio, tem uma academia aqui no prédio, tem esses aparelhos, o que, que eu posso fazer? E aí eu dava toda a orientação para ele, e ele seguia certo, conseguiu manter a boa forma. E eu gosto demais da disciplina desse rapaz, porque ele é bem dedicado. Às vezes, eu imagino que as pessoas chegam para você com alguma coisa, com alguma data. Tipo assim, eu tenho um evento, eu tenho um programa que eu tenho que participar. É o que mais acontece. E aí você tem que se virar nesse sim, tempo. Sim, sim, sim. Aí a gente monta toda uma rotina pro artista ou pra qualquer pessoa que for. A gente monta toda a rotina, é um protocolo nosso, de acordo com a individualidade de cada um, o objetivo de cada um. A gente tá montando essa rotina igual do Neto. Neto, a gente precisa... Ele falou, Júlio, eu preciso dar uma secada pro carnaval. Quero melhorar mais ainda, melhorar meu abdômen, melhorar um pouco minha musculatura, aumentar um pouco o volume. E a gente monta toda uma rotina pra ele, monta todo um protocolo de treinamento de acordo com a rotina dele, que é bem corrida, como vocês sabem. E dá certo. O Júlio botou pra treinar também Nayara Azevedo. E ela tem um antes e depois de cair o queixo, gente. Olha aí. O personal passou meses com a cantora na estrada tentando achar brechas na rotina pesada da artista pra encaixar a malhação. Um beijo gostoso que prende, seu jeito na cama me rende. Um olhar safado que chama e uma pegada que desgrama. Me diz como é que não te ama. A cantora se manteve magra, tá até exibindo a barriguinha sarada aí nas redes sociais, ó. No sertanejo e no eletrônico. Tem dieta e tem batidão também, mas esse aqui de barras, subindo e descendo. A galera sabe que pra ficar forte tem que pegar peso, não adianta. E o Neto, que é DJ, participou da última edição da Fazenda, pegou um desafio pesado lá também. Ficou quase 3 meses no programa. Pode dar uma paradinha, vamos dar um descanso pra esse menino. Conta aqui pra mim, sua vida mudou bastante depois dessa experiência, né, Neto? Mudou, graças a Deus. Foi experiência única, né? Incrível na minha vida. Não dá pra explicar, só quem vive ali sabe o que foi. Mas foi legal demais, mudou minha vida e tô aproveitando cada oportunidade agora. Vou até pedir um trechinho, vamos ver trechinhos do Neto na Fazenda, enquanto a gente vai comentando aqui com ele. Eu queria que você contasse, assim, bastidores, né? O que o pessoal de casa às vezes não fica sabendo, alguma treta que teve lá, conta alguma coisinha pra gente. Cara, na verdade, eu acho que quem acompanhou o pay-per-view não tem como fugir de nada, deixar de ver tudo. Não tem muita coisa, assim, que não mostra aqui fora. Eu acho que é mais o emocional ali, que ninguém tem noção. Mas, no mais, é isso. Não tem muita coisa que deixa de passar aqui fora. Teve alguém que você conhecia aqui de fora já, ou que você não conhecia, se decepcionou ou se surpreendeu positivamente? Tem. Eu tinha amizade com algumas pessoas. Amizade, assim, conheci algumas pessoas aqui de fora. Acabei encontrando lá dentro, já sabia que algumas pessoas iam entrar. Claro, tive decepções, acho que conviver com 90 dias com uma pessoa não é fácil. Mas cada dia ali é um desafio, cada dia é uma tretinha diferente, uma desavença diferente. Mas eu fiz muita amizade lá dentro também, amizades que eu levo pra vida. Das amizades pode falar. Poxa, Bifão, Andréia, Vini, o Gui, Diegão e Pavanello, Sabrina, assim, a gente se dá muito bem. E é isso. A Fazenda trouxe coisas boas pra mim também.
voltando ao assunto da malhação, o DJ conta que perdeu 4 quilos confinado na fazenda. E a alimentação é a pedra no sapato dele hoje, porque treinar ele treina certinho. Eu costumo treinar 5 vezes, de segunda a sexta, pelo menos de segunda a sexta. Às vezes, sábado e domingo, a gente dá uma corridinha ainda. Outro que precisou de ajuda para dar um up no corpo foi Jefferson Moraes. Tô procurando posto na conveniência, tô precisando beber com emergência, tô remoendo o que ela me falou, dessa vez acabou, acabou. Tô procurando posto na conveniência, tô precisando beber com emergência, essa moda tocando me acabo na pica, não tá fácil ficar sem você, minha menina. O Júlio treinou o cantor 30 dias antes da gravação do DVD dele em Goiânia. Pelo antes e depois, deu resultado. E DJ, gente, tem que estar em forma, né? Larissa Lau, também é DJ, viaja muito por aí, né, Larissa? Tem que estar sempre usando uma roupinha ali também que mostra o corpo, não tem jeito. Como é que tá o treinamento? Olha, tem que ter uma rotina mesmo, não tem como. Principalmente pra, assim, a estética é realmente importantíssima, mas a gente precisa muito de energia, né? Então, quanto mais preparo a gente tiver, mais a gente consegue atingir mesmo as pessoas, né? Porque a rotina é muito pesada, assim, de viagens. É, muitas vezes a gente não consegue se alimentar direito no caminho, assim, então... Você falou de energia, quanto tempo, assim, às vezes você já ficou máximo numa festa? Não, assim, na verdade é mais intensidade, sabe? Geralmente são 2, 3 horas. Mas quando a gente pega grandes festivais, grande público, 10, 50, 80 mil pessoas, a energia que demanda é muito grande. Conta pra mim, você falou que o Neto treina bem, é disciplinado. Conta um pouquinho da Larissa. Como é que é a Larissa nos treinos? Parece brincadeira, mas a Larissa também me surpreende a cada dia mais. Só tem aluno bom, então. Graças a Deus, graças a Deus. Não me dá tanto trabalho, porque eles buscam cuidar da saúde, eles buscam essa melhora física. Tô sabendo que além da Nayara Azevedo, você treinou já outras pessoas também famosas. Conta um segredo lá, pelo menos pra gente. Alguma coisa, pro pessoal que tá assistindo, que você... Por exemplo, você passou 3 meses com ela, né? Conta alguma coisa que o pessoal gostaria de saber. Cara, então... eu vejo quão ser humano é o artista, que às vezes as pessoas que estão de fora só vê o que a mídia mostra, né? Mas eu vi, acompanhei, fiquei... O que mais te impressionou? Cara, na Nayara, a humildade dela, o tanto que ela é humilde, o tanto que ela tem um coração bom, é incrível, a energia dela é muito, muito legal, ela está sempre disposta a te ajudar. Além da Nayara Azevedo, quem mais? A Jefferson Moraes, viajei com o Felipe Araújo também. Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Tem como ser um pouco menos linda? Tem como ser o dono da minha vida? Tem como não ser assim tão perfeita? Já tomou meu coração e tá subindo pra cabeça. Ai, ai. Além do Felipe Araújo e da Nayara Azevedo, quem mais? Ah, como eu falei, o Jefferson Moraes, o Jonas Esticado já veio aqui treinar também, já me propôs pra viajar com eles. O Humberto, da dupla Humberto e Ronaldo, já veio treinar. Eu já fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu só vou beber, mas hoje amanhã vou parar. Eu vou parar, eu vou parar, eu vou parar, eu vou parar. Eu só vou beber, mas hoje amanhã vou parar. E se a pessoa falar pra você que quer ficar com o corpo da fulana? Ó, você faz um milagre em mim aqui, você tem... 2 meses. Aí a gente vai estar com essa pessoa e vai ver se ela está disposta a seguir a rotina da pessoa que ela quer ficar. Porque não é fácil chegar aqui e falar, ah, eu quero ficar com o corpo da Mariana. Entendeu? Eu quero ficar com o corpo da Mariana. O povo não vai querer ficar com o meu, não. Você vai me contando das fofocas dos novos famosos que você for treinando. Você vai fazendo vídeo e anotando as fofocas para você contar pra gente. Curiosidades, porque da próxima eu quero saber curiosidades deles. Aquelas coisas que você não conta pra ninguém. Tá bom. Combinado? A todos os bastidores do...